Welcome to the world's tallest slingshot. Well, no, precisa, no, don't say it. For your safety, please keep your heads back and hold on tight to these handlebars the entire ride. Enjoy the view. Are you certain, please? I am very sure, very sure. Wet hands. Unless you're like the Incredible Hulk, you're not going anywhere. All right, you guys, you ready? Cheese, I'm ready. All right, here we go. From what part of Brazil? Que parte do Brasil? Florianópolis, South Long. All right, there we go. Floripa, Floripa. Ele tá me distraindo! First time doing this? Yes. You're gonna love it. You're gonna love it. It's great. Please help me. All ready. Ai, meu Deus, não! You guys ready? Go! O relógio está dizendo que tem problema. Que massa, mamãe. Ah, foi tranquilinho. Ah, agora vou ter que aprender a pular de paraquedas. Oh, que lindo, aqui em cima. Cara, muito tranquilo. Ah, mamãe. Tu tá se cagando também. Não, poxa, adorei. Eu gostei. Oh, adorei também. Eu gostei. Eu achei muito tranquilo. Eu achei muito tranquilo. Meu Deus. De novo, de novo. Rafael, se eles forem mostrar o vídeo pra nós, eles podiam filmar a tela. Hã? Filmar a tela enquanto eles mostram o vídeo pra nós. Não pode? Claro que pode, meio de mão livre.